O Cruzeiro entra na área, bateu, a bola desvia, Everson pegou! Segura o Everson, e depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. Aí o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Nos segundos finais. O Cássio também fica irritado. O Lianco tá voltando à reserva ali do Atlético, voltando de lesão. É o cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado com o Lianco. Olha a briga, olha a briga. Reservas entraram em campo. Os jogadores do Cruzeiro vão pra cima do Lianco. O Lianco troca socos ali com o Jefferson. O Cássio chuta o Lianco. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, né? Péssimo exemplo dão os dois times. Hulk também entra na briga ali com o Vidalba. Lamentável, lamentável. Amanhã todos eles vão estar envergonhados dessas imagens, ó. Lamentável. Everson pegou! Segura o Everson! E depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. Aí o Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Nos segundos finais. O Lianco tá voltando à reserva ali do Atlético. O cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado. Dos dois times. Hulk também entra na briga com o Vidalba. Lamentável, lamentável. Amanhã todos eles vão estar envergonhados nessas imagens, ó. Deu a bola, desvia, Everson pegou! Segura o Everson! E depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. Aí o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Nos segundos finais. O Cássio também fica irritado. O Lianco tá voltando à reserva do Atlético, voltando de lesão. É o cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado com o Lianco. Olha a briga, olha a briga. Cause you're only a man and a man's got to learn to do. Try to believe though the going gets rough that you gotta hang tough to make it. History repeats itself. Try and you succeed. Never doubt that you're the one and you can have your dream. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. Olha a briga, olha a briga. Fight to the end, 'cause you're not Reservas entraram em campo.
Try your best to win the ball, and one day time will tell. When you're the one that's standing there, you reach the final bell. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. Bateu, a bola desvia, Everson pegou, segura o Everson, e depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian, aí o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça, os jogadores se estranham, brigam ali na área, olha só, não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado, olha como vai terminar o jogo, olha como vai terminar o jogo. É o cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado com o Lian. Olha a briga, olha a briga. As reservas entraram em campo. Os jogadores do Cruzeiro vão pra cima do Lian. O Lian troca socos ali com o Gerson. O Cássio chuta o Lian. Cruzeiro entra na área, bateu, a bola desvia, Everson pegou, segura o Everson, e depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian, o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça, os jogadores se estranham, brigam ali na área, olha só, não podia terminar assim, não podia terminar assim. Everson pegou, segura o Everson, e depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian, o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça, os jogadores se estranham, brigam ali na área, olha só, não podia terminar assim, não podia terminar assim, aí tá todo mundo errado, olha como vai terminando o jogo. Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you
desvia. Everson pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian. Bate boca, sobe em cima do Christian. E o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Os segundos finais. O Cássio também fica irritado. O Lianco tá voltando a reserva ali do Atlético, voltando de lesão. É o cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado com o Lianco. Olha a briga, olha a briga. Os reservas entraram em campo. Os jogadores do Cruzeiro vão pra cima do Lianco. O Lianco troca socos ali com o Gerson. O Cássio chuta o Lianco. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Péssimo exemplo dos dois times. Hulk também entra na briga ali com o Vidalba. Lamentável, lamentável. Amanhã todos eles vão estar envergonhados dessas imagens. Lamentável. Não era pra terminar assim. Não era pra terminar. O Cruzeiro entra na área, bateu, a bola desvia. Everson pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. E o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Nos segundos finais. O Cássio também fica irritado. O Lianco tá voltando à reserva ali do Atlético, voltando de lesão. É o cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado com o Lianco. Olha a briga, olha a briga. Os reservas entraram em campo. Os jogadores vão pra cima do Lianco. O Lianco troca socos ali com o Gerson. Cheia de manias, toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Péssimo exemplo. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer, quero te deixar, você não quer. Amanhã Não todos eles quer. vão estar envergonhados dessas imagens. Então me ajude a segurar essa barra que eu vou de você, então me ajude a segurar. 10 do Cruzeiro, entra na área, You are bateu, a now bola about desvia. to witness the Everson strength of street pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. E o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Crazy Os jogadores motherfucker se named estranham, Ice brigam Cube. ali na From the área. gang called Olha niggas só. with attitudes. When I'm called off, I got a sawed off. Squeeze the trigger and bodies are hard off. You too, boy, if you fuck Aí with tá me. todo mundo errado. The police are gonna have Olha to come como and vai get me terminando o off jogo. your ass. That's how I'm going como out. vai terminar For o the jogo. punk motherfuckers Os that's segundos showing finais. out. Niggas want the mumble. Cássio também They wanna fica rumble. irritado. Mix them and cook them in a O pot Lianco like gumbo. voltando Going à off on the reserva do motherfucker Atlético, like that. With a gas lesão. that's pointed É at o your cara que tá irritando ali o ass. Cássio. So O give Cássio it tá up revoltado smooth. com o Ain't no Lianco. telling when I'm Olha a down briga, for a olha a jack briga. move. Here's a murder at the keep ya dancing. entraram With em a campo. crime record like Charles Manson. AK-47 is a tool. Jogadores Don't make me act a do Cruzeiro vão pra motherfucking cima fool. do Me, Lianco. you can go Troca toe to toe, socos no ali com o man. Gerson. I'm knocking O niggas out the Cássio box chuta o Lianco. daily. Yo, weekly, monthly, and yearly. coisa Until them acontecendo dumb motherfuckers see ao mesmo clearly tempo. that I'm down with the capital CBT. Boy, you can't exemplo fuck dos with dois me. times. So when I'm in your neighborhood, you better duck. Cause Ice Cube is crazy as fuck. As I leave, believe I'm starving. But when I come back, boy, I'm coming straight out of Compton. Todos eles vão estar envergonhados dessas imagens. Não era pra terminar assim. Tell them where you Não era pra from. terminar. Cruzeiro entra na área, bateu, a bola desvia. Everson pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. E o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Nos segundos finais. O Cássio também fica irritado.
desvia. Everson pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian. Bate boca, sobe em cima do Christian. E o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. O jogador se estranha. Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes, every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can't feel you there. Become so numb, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me, holding too tightly, afraid to lose control? 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Cruzeiro entra na área, bateu, a bola desvia. Everson pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian. Bate boca, sobe em cima do Christian. Everson perde a cabeça, hein? Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. Não podia terminar assim, hein? Não podia terminar assim. Aí tá todo mundo errado. Olha como vai terminando o jogo. Olha como vai terminar o jogo. Nos segundos finais. O Cássio também fica irritado. O Lianco tá voltando à reserva ali do Atlético, voltando de lesão. É o cara que tá irritando ali o Cássio. O Cássio tá revoltado. Olha a briga, olha a briga. Reservas entraram no campo. Jogadores do Cruzeiro vão pra cima do Lianco. O Lianco troca socos ali com o Gerson. O Cássio chuta o upon me, blood in my eye, dog, and I can't see. I'm tryna be what I'm destined to be, and niggas tryna take my life away. I put a hole in a nigga for fucking with me. My back on the wall, now you gon' see. Better watch how you talk when you talk about me, 'cause I'll come and take your life away. Many men, many men wish death on me, Lord. I don't cry no more. Don't look to the sky no more. Have mercy on me. These pussy niggas put money on my head. Gone, get your refund, motherfucker. I ain't dead. I'm the diamond in the dirt that ain't been found. I'm the underground king, and I ain't been crowned. When I rhyme, something special happen every time. I'm the greatest, something like Ali in his prime. I walk the block with the bundles. I've been knocked on the humble. Swing the ox when I rumble. Show your ass with my gun do. Gotta tip a nigga, go ahead, lose your head. Turn your back on me, get clapped and lose your legs. I walk around, gun on my waist, chip on my shoulder, till I bust a clip in your face. Post to this beef ain't no more. Many men, many men wish death on me, Lord. I don't cry no more. Don't look to the sky no more. Have mercy on me, have mercy on my soul. Cruzeiro entra na área, bateu, a bola desvia. Everson pegou. Segura o Everson. E depois se estranha com o Christian, bate boca, sobe em cima do Christian. E o Everson perde a cabeça, hein? O Everson perde a cabeça. Os jogadores se estranham, brigam ali na área. Olha só. It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is about
valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property.